Eu nunca fui um homem supersticioso. Acreditava no que podia ver, tocar, explicar, no concreto. Mas o concreto pode se liquefazer em terror, e a razão se esvai quando a noite decide mostrar suas verdadeiras cores. Tudo mudou naquela noite de lua cheia. Uma lua pálida e doentia que parecia um olho morto a me observar. Quando o vento sibilante trouxe até mim o som que ainda hoje se arrasta pelas bordas dos meus pesadelos, ameaçando rasgá-los e invadir minha vigília. Estava voltando para casa, exausto após uma longa e infrutífera jornada de trabalho na fazenda dos Moreira. A terra seca e ingrata recusando-se a ceder seus frutos. O caminho usual, uma trilha familiar e reconfortante, estava intransitável, bloqueado por uma enxurrada recente que transformara a poeira em um lamaçal faminto. Sem alternativa, decidi cortar na floresta dos ossos. Um nome que, por si só, deveria ter sido aviso suficiente. Os moradores do vilarejo, gente calejada pela vida dura, evitavam aquele emaranhado de árvores retorcidas e sombras densas até mesmo sob a luz protetora do dia. Sussurravam histórias sobre coisas ruins que ali habitavam, sobre vultos que se esgueiravam entre os troncos nodosos quando o sol se punha, sobre desaparecimentos nunca solucionados. Eu ri dessas crendices, um riso arrogante que agora me soa como o balido de um cordeiro diante do matadouro. Antes mesmo do som, senti a floresta. Um silêncio antinatural havia caído, pesado e opressor, como se a própria vida tivesse prendido a respiração. Não havia o canto dos grilos noturnos, nem o farfalhar do vento nas folhas mais altas. Apenas uma quietude sepulcral que eriçava os pelos da nuca. O ar tornou-se pesado, denso, carregado com uma umidade fria que não pertencia àquela noite. Comecei a sentir uma pressão sutil, como se olhos invisíveis me perscrutassem de cada sombra, de cada moita escura. A sensação de estar sendo caçado. Então, o primeiro uivo rasgou o silêncio tumular. Não foi um som de animal conhecido, nem mesmo de um lobo faminto. Foi algo visceralmente quebrado, um lamento gutural que parecia ter sido arrancado de uma garganta humana, forçada a se alongar, a se retorcer em uma forma profana, não natural. O som vibrou no meu peito, uma ressonância física que gelou meus ossos e fez meu estômago revirar. Meu corpo inteiro congelou, cada músculo tenso como cordas de aço. O ar, já frio, despencou em temperatura e o cheiro acre de carne podre, misturado a um odor metálico de sangue velho e um toque adocicado e enjoativo de decomposição avançada, invadiu minhas narinas com a força de um soco. Algo estava ali, muito perto, e me observava com uma intenção que não deixava dúvidas. Corri, ou tentei. Meus pés, antes firmes no solo conhecido, agora afundavam em uma lama fria e pegajosa que parecia agarrar meus tornozelos com dedos invisíveis, famintos. Galhos retorcidos, como ossos de esqueletos ancestrais, arranhavam meu rosto, meus braços, deixando sulcos ardentes, como se a própria floresta tentasse me marcar, me segurar para o que quer que estivesse vindo. O uivo ecoou novamente, desta vez pavorosamente mais perto, um som gutural que parecia vibrar no próprio chão sob meus pés. Seguiu-se um estalo seco, agudo, inconfundível. Ossos se partindo e se rearranjando com uma velocidade doentia. Aquilo estava se transformando, ou já era transformado, e estava vindo por mim. Arrisquei um olhar para trás, um erro que minha mente jamais me perdoaria por registrar. A silhueta. Recortada contra a luz fantasmagórica da lua, ela se erguia entre as árvores esqueléticas, mais alta que qualquer homem que eu já vira, seus ombros deslocados em ângulos grotescos, os braços longos demais, pendendo quase até o chão, terminando em apêndices que eu sabia não serem mãos humanas. Seus olhos, duas brasas incandescentes de malícia pura, brilhavam na escuridão, fixos em mim com uma intensidade predatória que prometia dor e aniquilação. E então, ela correu. Não como um homem, não como um lobo. Era um movimento errado, uma sinfonia de horror corporal. Seu corpo se contorcia, suas articulações estalando audivelmente a cada passada.
movendo-se em velocidades impossíveis, como se as leis da física fossem meras sugestões para aquela abominação. Deixava um rastro sutil, um brilho oleoso e escuro na vegetação esmagada. Você não devia estar aqui, Ed. A voz não era um sussurro, mas um coro de sussurros roucos, vindos de todos os lados ao mesmo tempo e de lugar nenhum. Parecia emanar das próprias árvores, do chão, do ar frio que eu respirava. Cada sílaba era um prego enferrujado arranhando o interior do meu crânio. Meu coração, um tambor descontrolado, batia tão forte contra minhas costelas que ameaçava rompê-las. A adrenalina era uma inundação de gelo e fogo em minhas veias. Em meu desespero, tropecei em uma raiz exposta e caí de bruços na terra úmida e fria, o impacto arrancando o ar dos meus pulmões. O cheiro de humus e decomposição encheu minhas narinas. Quando, com o corpo trêmulo e a mente em frangalhos, consegui me virar, ela já estava sobre mim, uma montanha de pesadelo e dentes. Seu rosto, os deuses amaldiçoados, se é que existem, que me poupem da lembrança nítida daquele rosto, mas ele está gravado a ferro quente na minha alma. Sua pele, de um tom pálido e doentio, estava repuxada e rasgada em vários lugares, como um tecido podre esticado sobre uma estrutura óssea grande demais. Por entre as fendas, eu podia ver músculos pulsando de forma irregular, úmidos e escuros, e o brilho pálido de ossos que pareciam se mover sob a derme de forma independente, adaptando-se a uma nova e terrível anatomia. Seu focinho alongado, uma paródia cruel de um lobo, pingava uma saliva espessa e amarelada, que sibilava levemente ao tocar o solo. E seus dentes, Deus, os dentes, eram adagas de marfim sujo, longos, amarelados na base e escurecendo até pontas translúcidas e afiadas como navalhas, projetando-se de gengivas inflamadas e escuras. O hálito que emanava dela era uma onda de pura podridão, um miasma insuportável de carne crua, terra úmida revirada e um azedume químico que queimava minhas narinas e provocava ânsias violentas. Seus olhos não eram meras brasas, eram poços de uma inteligência fria, ancestral e profundamente maligna. As pupilas, verticais como as de uma serpente, contraíam-se e dilatavam-se minimamente, absorvendo cada detalhe do meu terror. Você cheira a medo, Ed. Ela rosnou, a voz um arrastar de pedras tumulares, cada palavra vibrando com uma satisfação cruel. Ela inclinou a cabeça de um jeito quase caninamente curioso, mas a inteligência em seus olhos desmentia qualquer traço de animalidade simples. Aquilo era um predador consciente, deleitando-se com o pavor de sua presa. Tentei gritar, implorar, qualquer som que pudesse quebrar o feitiço daquele horror, mas apenas um gemido patético e estrangulado escapou da minha garganta ressecada. Sua garra... Não, eram dedos, longos e nodosos, com articulações que estalavam suavemente, terminando em unhas negras, espessas e recurvadas como ganchos de açougueiro. Envolveu meu pescoço. Senti a pressão irregular, alguns dedos mais fortes, a textura de sua pele áspera, fria e estranhamente úmida. Ela me levantou do chão como se eu fosse um boneco de trapos, meus pés balançando inutilmente no ar. A lua está faminta, Ed. E você vai alimentá-la. Sua voz parecia se infiltrar em minha mente, mais do que apenas ser ouvida pelos meus ouvidos. Foi então, com a visão turvando nas bordas, que meus olhos desesperados focaram em algo que pendia de seu pescoço. O colar. Um pingente de prata, inconfundível, agora maculado e partido ao meio. As bordas da fratura irregulares e arranhadas. Meu sangue não virou gelo. Ele parou de circular por um instante que pareceu uma eternidade. Um terror diferente, mais pessoal e agudo, perfurou a névoa de pânico. Eu conhecia aquele colar. Pertencia ao Velho Thomas, o lenhador taciturno que desaparecera na floresta havia pouco mais de um mês. Lembrei-me dele, de suas mãos calejadas, do cheiro de pinho que sempre o acompanhava,
e de um aviso que ele me dera uma vez com os olhos sérios. Há coisas na floresta dos ossos, Edi, que não gostam de ser perturbadas. Coisas mais antigas que as árvores. O que você fez com ele? Consegui engasgar, a voz um fiapo, a pergunta um último ato de desafio fútil. O lobisomem, se é que essa palavra simplória poderia descrever tal aberração, soltou um som que poderia ser uma risada. Era um som úmido, rouco, pontuado por cliques guturais e estalos secos, como galhos quebrando. Um som que prometia loucura. A mesma coisa que vou fazer com você. Ele também cheirava a medo, um aroma delicioso. Aquelas palavras, um aroma delicioso, pairaram no ar fétido entre nós, densas e pesadas como a própria morte. O sorriso, se é que aquela contorção de lábios rachados e presas expostas poderia ser chamado assim, alargou-se em seu focinho monstruoso. Por um instante paralisante, o tempo pareceu se distorcer. Cada detalhe da criatura à minha frente gravou-se em minha retina com uma clareza insuportável. O pulsar úmido dos músculos sob a pele rasgada, o brilho oleoso de suas garras, o jeito como seus olhos multifacetados pareciam devorar minha alma antes mesmo de tocar minha carne. Minha mente, um turbilhão de pânico e incredulidade, agarrou-se a uma última e patética fagulha de esperança. Por quê? Component placement, consegui balbuciar, a voz um arranhão seco na garganta. O que você quer? A criatura inclinou a cabeça novamente, um movimento lento, quase pensativo, que era terrivelmente humano e completamente alienígena ao mesmo tempo. O som de seus ossos estalando suavemente acompanhou o gesto. Querer? A voz gutural ecoou, parecendo vir de um poço profundo e escuro. Nós não queremos, Edi. Nós precisamos. A lua clama. O sangue chama. É um pacto antigo, selado muito antes de sua espécie aprender a temer a escuridão. Pacto. A palavra ressoou em minha mente, fria e cortante. Olhei para o pingente partido no pescoço da criatura, o metal manchado de algo escuro que eu sabia ser o sangue do velho Thomas. Aquele era o símbolo de um pacto quebrado? Ou um pacto cumprido de forma terrível? Thomas, ele tentou resistir. Continuou a criatura, seus olhos fixos nos meus, como se lesse meus pensamentos. Ele implorou como você imploraria, mas a fome não conhece súplicas, apenas o sabor. Um arrepio percorreu minha espinha, não de frio, mas de uma compreensão visceral e aterrorizante. Não havia negociação, não havia escapatória. Eu era apenas carne, uma oferenda para uma fome ancestral e insaciável. A floresta ao nosso redor parecia pulsar em uníssono com as palavras da criatura. As sombras se aprofundando, os sons da noite, o vento, o farfalhar das folhas, o gotejar distante, transformando-se em uma cacofonia sinistra que celebrava meu fim iminente. Vi então um brilho diferente em seus olhos. Não apenas a fome, mas uma espécie de êxtase sombrio, uma antecipação quase religiosa. Ela ergueu uma de suas garras lentamente, as unhas negras e recurvadas brilhando à luz pálida da lua. O cheiro de podridão intensificou-se, misturado agora com um odor metálico mais fresco. O cheiro do meu próprio medo, transformando-se em suor frio que escorria pelo meu corpo. Sinta a honra, Edi, ela sibilou, a voz agora um sussurro íntimo e horripilante. Poucos são escolhidos para nutrir o que é eterno. Seu medo será o tempero, seu sangue, o vinho. A garra moveu-se em direção ao meu rosto e eu fechei os olhos esperando o toque gelado, a dor final. Mas não veio. Em vez disso, senti seu hálito pútrido em minha bochecha. Um sopro quente e nauseante que prometia a agonia que estava por vir. O momento se esticou, uma tortura de antecipação. Cada segundo uma eternidade de terror puro. Antes que meu cérebro paralisado pudesse processar a sentença de morte ou comandar meus membros a uma fútil resistência, a dor explodiu. Senti suas mandíbulas, uma prensa de aço serrilhado e vivo, fechando-se sobre meu ombro. Não foi um corte limpo, foi um esmagamento brutal. Ossos estalaram como galhos secos, músculos foram dilacerados,
e uma agonia incandescente irradiou por todo o meu corpo, tão intensa que faíscas brancas dançaram diante dos meus olhos. O calor nauseante do meu próprio sangue jorrou pelo meu peito, um contraste grotesco com o frio gélido do medo que me consumia. Um grito gutural, animalesco, rasgou minha garganta, mas o som foi quase instantaneamente engolido, abafado por outro uivo. Um som que fez o primeiro parecer um lamento de criança. Desta vez, o uivo veio de outra direção, mais profundo, mais ressonante, carregado de uma selvageria ancestral que fazia o ar vibrar e as árvores parecerem se encolher. Não era apenas um lobo, soava como o rugido de algo primordial, algo que não pertencia a este mundo, uma nota grave e dissonante na sinfonia do terror daquela floresta. O vento pareceu uivar em resposta, chicoteando as copas das árvores em um frenesi, e um silêncio ainda mais pesado, mais carregado de expectativa sinistra, desceu sobre a clareira. A criatura que me segurava enrijeceu. Por um instante quase imperceptível, seus olhos reptilianos piscaram, e eu vi algo neles além da fome e da crueldade sádica. Seria apreensão, um respeito temeroso por essa nova presença. A mudança foi fugaz, mas real. Ela não estava sozinha. E o que quer que estivesse se aproximando era, de alguma forma inconcebível, muito pior. "Corra, Ed!", sibilou o lobisomem, a voz um raspar de lâmina em osso. De repente, a pressão esmagadora em meu ombro ferido aliviou. Fui largado, ou melhor, jogado ao chão como um saco de lixo. Caí de mau jeito, a dor da queda se somando à agonia lancinante do meu corpo mutilado. Seus olhos, aquelas fendas infernais, brilharam com um misto indecifrável de fome insaciável e uma diversão perversa, quase zombeteira. "Corra, enquanto ainda pode sentir suas pernas. Corra antes que ele chegue, e reze para que a floresta não decida brincar com você." A menção de ele enviou um novo espasmo de terror gelado pela minha espinha, mais profundo e mais primitivo do que o medo da criatura à minha frente. O que poderia ser pior que aquilo? E eu corri como um animal ferido, impulsionado por um terror cego e primordial. Não ousei olhar para trás, temendo que a visão daquela abominação, ou do que quer que estivesse vindo, partisse os últimos resquícios da minha sanidade. Não parei quando meus pulmões queimavam como se estivessem cheios de brasas, quando o sangue quente e pegajoso escorria pela minha perna ferida, deixando um rastro para qualquer coisa que quisesse me seguir. Cada passo era uma tortura, cada respiração um esforço hercúleo. A floresta parecia se contorcer ao meu redor, as árvores assumindo formas monstruosas na penumbra, seus galhos como garras famintas tentando me alcançar. Os sons da noite, antes apenas assustadores, agora pareciam sussurros de condenação, promessas de um fim horrível. Só sabia, com uma certeza que gelava a alma, que se a lua pálida e doentia me alcançasse novamente naquela floresta maldita, se a escuridão me engolisse por completo, eu não seria mais Ed. A transformação já havia começado, não apenas na carne rasgada, mas na alma aterrorizada. Eu seria apenas mais um grito perdido na vastidão sombria, um eco de dor e loucura. Eu seria apenas mais um uivo na floresta dos ossos, uma melodia para a fome insaciável da noite.